Olá, Brasil! Oi, Santa Bárbara do Oeste! Minha querida cidade, cidade natal! Sejam todos bem-vindos! Final de mês, hoje é dia 25 de junho de 2021. E também final de semana. É, final de semana! Graças a Deus ela chegou e nós estamos aqui bem, né? Firme, forte, é que nem prego... Que nem prego na rocha. É, tem aquele ditado? Firme e forte que nem prego na rocha. O que, que é a produção? É, a prego na areia? Não, é prego na... Tem que ser firme e forte igual prego na rocha, né? Olha, você tem uma denúncia aí, ó. Manda aqui, ó. Envia pro Nilson Araújo. Tem denúncia, tem reclamações, tem problemas. É, então, o apresentador que gosta dos problemas, né? Que gosta de receber problemas. Mas isso aí, nós temos que dar voz ao povo, temos que dar voz à nossa população. Tá aqui o WhatsApp, é o 997-82-4426. Faz aí um vídeo, né? Faz um vídeo. É uma imagem aí do seu celular de 30 segundos, na horizontal, né? Tá aqui pra mim, assim, ó. Tá vendo? Você filma desse jeito, na horizontal, e envia aqui pra redação do Jornal da TV SB Notícias. Vamos se inscrever aqui no nosso canal? Vamos lá, minha gente. Se inscreva, compartilhe aí com os amigos. É, vamos lá, tem que aumentar aí o número de inscritos aqui do nosso canal. Clique no gostei e ative o sininho. Será que até o final do ano nós vamos chegar... a 500 mil de inscritos? Vamos lá, para isso você tem que se inscrever, tem que compartilhar aqui o nosso canal, o canal da região metropolitana de Campinas, é o canal que mais cresce aqui em Santa Bárbara do Oeste. Eita, coisa boa, coisa boa! É, isso, pode também, viu, o Reginaldo? Olha, Brasil, atenção, Santa Bárbara! Na terça-feira, chegaram aí as doses da Coronavac, foram 3.280 doses. Ó, e foi assim, ó, num estalo de dedos. Fez barulhinho? Aí. Então, aí acabou a vacina, né? Para a faixa etária dos 43 aos 49 anos. Ontem... ficou suspensa aí a vacinação, mas atenção, hoje provavelmente vai chegar mais doses, mais 2.000 e pouca, né? É isso? Passa para mim aqui, 2.000 e... hoje provavelmente vai chegar hoje à tarde. São 2.900 doses que vão chegar provavelmente hoje, vamos aguardar. E a vacinação amanhã, pode voltar para mim aqui, José? E amanhã vai dar sequência, né, nos ginásios. A informação que eu tenho de início é que vai seguir aqui no ginásio de Janeiro Pedroso. Ainda não tem a confirmação se vai ter também lá no Mirzinho Daniel. Mas já é, se chegarem aqui as doses das vacinas... não me pergunte se é Oxford, se é Coronavac, tem gente que está escolhendo a vacina, tal. No momento não é de escolher vacina não, viu, gente? É, vacine já, vacine já. Então, amanhã será dada a sequência para esse novo público. Estão me perguntando, ô Nilson, mas eu tenho aqui 43, 45 anos, então não tem vacina? Se você tem comorbidade, né, você pode se dirigir a um dos postos de vacinação sem problema algum. Só você comprovar, né, e aí você será vacinado. O que não tem até o momento é a vacina para o público comum, tá? Quem não tem comorbidade, tá bom? Dos 43 aos 49 anos. Comprovante de endereço, CPF e RG. Comprovante de endereço. Ó, Nilson, eu não tenho nenhum comprovante de endereço no meu nome. Não tenho.
Mas se a conta do telefone, um exemplo, se a conta do telefone está no nome da sua mãe, você é filho da sua mãe, está lá na certidão de nascimento, não tem erro, não tem problema nenhum. Você leva lá, né, o comprovante e a certidão de nascimento, não tem, não precisa ir em cartório coisa nenhuma, tá? Não precisa você fazer, gastar, né? O povo já não tem, o povo já está sem dinheiro, sem grana. E vai fazer o povo gastar, ir no cartório. Aliás, isso é algo que a comissão de acompanhamento de vacinação aqui em Santa Bárbara do Oeste está batendo em cima, hein? Que isso? Tem que ir no cartório comprovar isso, aquilo. O cara vai gastar lá o que não tem, né? Para receber a vacina? Não. Vamos facilitar para o povo, vamos facilitar. Então amanhã. Acompanhe aqui durante a nossa, né, programação, durante o dia, aqui no SB Notícias e também durante a programação da Rádio Brasil. Dois homens morreram na noite de ontem na cidade americana, foi na rua Maranhão, região ali é Jardim Alvorada, Praia Azul, né? Região da Praia Azul, Rua Maranhão, acidente envolvendo carro e moto. O carro estava saindo da Praia Azul, perdeu o controle, capotou e o carro atingiu um dos motociclistas, é isso? Caiu na cabeça dele. Olha lá a imagem. Isso, é a informação que eu tenho. A informação que esse rapaz é o da moto, né? A informação que ele iria se casar hoje, sexta-feira. Hoje, sexta-feira. 9h26 da noite de ontem. É o do carro, né? É o do carro que iria se casar. Então era o rapaz do carro que morreu. Foram socorridos até o pronto-socorro Dr. Valdemar Tebaldi, Americana, mas não resistiu. É que desastre, né? Que tragédia é para este rapaz, para essas duas vítimas fatais. Olha como que ficou o carro. Caiu em cima da moto. Caiu em cima da cabeça do rapaz. Foi um acidente trágico, né? Lamentavelmente, era uma Ford Export e a moto do rapaz aí era uma Falcon, né? Olha, lamentavelmente, infelizmente, esse acidente é fatal na cidade americana. Olha, depois que a nova empresa de iluminação, de manutenção de iluminação pública assumiu Santa Bárbara do Oeste, né, os serviços aqui na cidade, parece que deu uma agilizada, deu uma melhorada. Ainda é muito cedo para se falar, para se dar um diagnóstico, mas me parece que, né? Mas ainda está havendo, claro, reclamações. Reclamações é que não faltam, na verdade. A cidade é grande, né? E a empresa está tentando se adaptar, cumprir aí com o cronograma. Só que agora a empresa tem que cumprir também o prazo estabelecido, né? 48 horas a partir do momento da reclamação que chega lá a ordem de serviço até o setor competente de iluminação pública, aí essa empresa ela tem 48 horas para executar, fazer a troca da lâmpada, aquela lâmpada que apaga, acende. Tem lâmpada que acende de dia e à noite fica apagado. Aí fica um breu, fica escuro, né? Aí fica, causa insegurança para os moradores de tal bairro. Mas me parece que vem novidades por aí. Aliás, nós já temos em algumas avenidas aqui da cidade, Avenida Alfredo Contato, Avenida Santa Bárbara, temos já algumas lâmpadas em LED. Mas olha só, a informação que nós recebemos através, inclusive, de uma comissão de acompanhamento da iluminação pública aqui em Santa Bárbara do Oeste,
Essa informação foi levada ao secretário de Obras de Santa Bárbara e também à secretária de Governo, que Santa Bárbara do Oeste já trabalha com a hipótese dessa nova tecnologia de fazer a troca, aquela lâmpada, sabe aquela lâmpada amarela, né? E serem trocadas por lâmpadas aquela mais clarinha, né? De LED, tá? É um novo modelo, claro que vai ser de uma maneira mais gradual, aos poucos, e vai gerar, com certeza, mais segurança, né? Vai proporcionar a sensação de segurança maior para os bairros, para os munícipes, para os barbarenses. Então, é um processo, claro, lento, mas tem, inclusive, o telefone que você pode fazer qualquer tipo de reclamação para fazer a troca de lâmpada, você pode entrar em contato, vou passar para vocês aqui, deixa eu só pegar aqui certinho, para não falar besteira para vocês aí, né? É isso, pessoal nos acompanhando aqui pelo Facebook, pelo YouTube, valeu! Opa, obrigado meu povo, minha gente! 3499-9919 é o telefone para trocar a lâmpada. E tem outro também, 3455-8101, esse é o mais utilizado, 3455-8101, tá bom? Tem problema de lâmpada, escuridão, liga lá que o pessoal vai resolver. E se não resolver, você liga aqui para o nosso programa para a gente cobrar, tá bom? Manda aqui para o nosso programa. Mais um acidente, na verdade, esse sim foi lá no Jardim Nova Alvorada. Vítima, 56 anos. O homem que foi baleado em frente à sua casa no Jardim Alvorada. Ele estava lá em frente da casa dele. Aí chegaram dois rapazes, dois homens, numa moto. O garupa desceu e começou a efetuar disparos contra esse rapaz que morreu ali em frente da sua casa. O caso foi levado para a delegacia, para a Central de Polícia Judiciária da Cidade Americana. A informação que chegou aqui à nossa redação... Esse crime ocorreu no Jardim Alvorada Americana. O indivíduo estava na calçada em frente à sua casa. Polícia Militar e o Corpo de Bombeiros foram acionados. Rapaz de 56 anos, vários ferimentos no corpo, sendo necessário a transferência dele para a UTI, para os senhores terem ideia. Só que ele não resistiu devido aos ferimentos. Jair Bispo da Cruz, conhecido como Psi. A PM fez a preservação do local, lá onde ocorreu o crime, e agora a polícia trabalha em cima da investigação, a Polícia Civil vai investigar quem eram, né? Quem eram esses dois caras, esses dois rapazes, esses dois homens que chegaram nessa moto, né? E dispararam contra o Jair, contra esse rapaz. Crime esse que ocorreu na Cidade Americana, Jardim Alvorada. Eu quero aqui mandar um abraço para o Gilson Novaes. O Gilson Novaes, que foi vereador aqui em Santa Bárbara do Oeste. Uma vez vereador, sempre vereador, uma pessoa incrível. Um abraço para você, viu, Gilson? Foi lá na Câmara Municipal no dia de ontem fazer uma visita, né, aos vereadores. E o Gilson, professor Gilson Novaes, por quem eu tenho uma grande admiração. Né? O Gilson fez um excelente mandato. Né? Agora tem a rapaziada nova, né? Inclusive o Araújo aqui tá na lista também. Mas eu quero aqui mandar um abraço para ele, porque... Foi lá cumprimentar a todos e também, né, a Câmara Municipal deixar à disposição
tanto dele, que foi inclusive uma pessoa influente, uma liderança influenciadora, que é inclusive o professor Gilson Novaes, mas também à disposição de toda a população, porque lá é a casa do povo, né? A Cristina Felipe Correia, um abraço, Nilson Araújo. A Silvia Dona, é isso? Bom dia. Você sabe se chegou vacina para os grupos de 43 a 49 anos? Ô Silvia, provavelmente vai chegar hoje, tá? Aí amanhã, sábado, chegando hoje, aí tem vacinação amanhã, tá bom? Para esse grupo aí, para essas idades aí, tá? Agora, se de repente você tiver algum tipo de comorbidade, pressão alta, diabetes e tal, etc., você leva lá a carta do médico, o comprovante, o receituário, tudo certinho. Mesmo se você tem aí 43 anos ou mais, aí você pode tomar a vacina, tá? O que não chegou ainda é a vacina dos que tem 43 a 49 anos, mas que não tem nenhum tipo de doença, né? Graças a Deus. Para as pessoas aí que não sofrem de comorbidades, sem comorbidades. A Juliana, um abraço para você, Juliana. Estamos correndo atrás aí do caso do seu irmão. Eu não esqueci, viu? Nós estamos aí lutando para vocês, por vocês, aliás. É o irmão dela que precisa de um cateterismo, né? O irmão dela que está aguardando, está na fila de um cateterismo. Olha, a saúde do nosso país não é Santa Bárbara do Oeste, por sinal, é uma saúde que, é claro, não está 100%, como não está na maioria do país inteiro, das cidades aqui, vamos falar dos 645 municípios do estado de São Paulo. Mas tem muita gente, que você veja bem, o pronto-socorro Afonso Ramos, muita gente americana acaba indo até o pronto-socorro lá da divisa para atendimento, né? Mas por que que o público, né, quem mora em Americana, vem em Santa Bárbara para atender? Infelizmente, o SUS, que é o Sistema Único de Saúde, não pode negar atendimento à saúde a ninguém, né? Por exemplo, se você tiver em outro estado, em outra cidade, se você passar mal, você vai ter que ser atendido naquele pronto-socorro daquela cidade, né? Mas assim, Santa Bárbara do Oeste tem muito que melhorar na saúde, sem sombra de dúvidas, mas sabe o que é isso também? Né? Os caras lá em cima têm que parar de passar a mão, né? Essa pandemia, o que teve, olha, o que teve de engravatados aí lá em cima, principalmente em Brasília, né? Passou a mão aí nesses recursos da pandemia, é brincadeira. Quem sofre com isso, com essa corrupção, é o brasileiro. É o brasileiro que fica aí à mercê, principalmente na área da saúde. Na área da saúde. Viu, Juliana? Mas estamos lutando junto com você aí, para o seu irmão conseguir o atendimento público aí na saúde e fazer esse cateterismo, tá bom? Tá? Lucas Teles, bom dia! Bom dia, Nilson Araújo! Um abraço para o pessoal aí do Projeto Desportivo Barbarense, a qual eu tive o prazer de acompanhar, foi ontem, né? É isso? Pela manhã? Fui lá no Santa Rita, no campo Antônio Quirubim Teodoro, lá no campo do 1º de maio. Um abraço para você, Lucas, pro Paulinho, parabéns, excelente projeto, excelente trabalho para vocês. Aparecida, Bizuti, Shirley, Romualdo, Sérgio Aparecido, fala o bairro aí, gente. Bom dia, Isaías Ribeiro, um abraço pro Isaías. O Isaías está cobrando, está falando assim: bom dia, Nilson Araújo, no aguardo das podas de árvores, um abraço. Pois é, Isaías, inclusive o seu problema citado já foi, aliás, enviado, encaminhado. Pessoalmente eu fui, inclusive, viu? Para o secretário de Meio Ambiente aqui de Santa Bárbara do Oeste, lá perto do cemitério, aquele tronco, né, da árvore que
que impossibilita, aliás, a passagem de veículos de grande porte, né, ônibus, etc., já foi passado, inclusive, para a Secretaria de Meio Ambiente, né? A rua lá que estende, a rua Barão de Mauá, no Jardim Caraí, Batagim, e estamos em cima, vamos cobrar, tá certo. Se não resolver, a gente vai lá e registra com a reportagem novamente. Aqui nós damos voz ao povo, à população. E deixa eu ler aqui os comentários, porque o pessoal tá interagindo. Legal, bacana. Bom dia, Jonatas, o Joe. Alô, Joe. Tô devendo aí um café, né, Joe? É. Mês que vem eu vou ser vacinado. Eu não fui vacinado ainda. Graças a Deus eu não sofro de nenhuma doença, de nenhuma comorbidade, né? Graças a Deus a gente pede saúde todos os dias. Mas vamos tomar assim um café, porque precisa realmente a situação da Rua Limeira. Rua Limeira, velocidade a 1000. Terrível mesmo dos carros aí em frente. Inclusive tem um supermercado aí, Rua Limeira, aquela região toda ali. Precisa reforçar a sinalização de solo. Aliás, tem uma situação de trânsito também. Ah, tá. É a Avenida Alonso Kis Dodson. É quase perto ali da Casa de Maria, Afonso Kis Dodson, né? Indo ali para o Jardim Orquídeas, aquele trecho onde tem, inclusive, tem uma ótica lá, a ótica SOS, que fica na esquina, e depois tem Casa de Maria, é o CIEP Dom Eduardo Quaik. Ali precisa fazer algo, né? O quanto mais rápido e logo, né? Aliás, o movimento naquela região aumentou muito devido aos empreendimentos, aos prédios. Tem lá os novos empreendimentos que vão ser instalados, implantados lá na região do Barão, Vila Rica, Estrada dos Italianos. Pessoal, vem tudo de lá. Terras de São Pedro, condomínio, Joias de Santa Bárbara. Movimento intenso, principalmente no horário de pico. E vocês reclamam com razão, viu, Jonatas? Já estamos registrando aí, formalizando, documentando para cobrar aí, inclusive, o município, enviando aqui as demandas através do SB Notícias para que a gente possa cobrar o município. Prefeito fazer, sem sombra de dúvidas, né? É que sabe o que acontece por muitas vezes? É que o poder público, principalmente as prefeituras, O que elas costumam fazer? Elas vão empurrando com a barriga. Vão empurrando com a barriga, aí passa-se. Estamos aí já com 6 meses, né, de novo governo. Daqui a pouco tem 1 ano, 2 anos, 3. Aí quando faltar 1 ano para eleição, aí aparece obra de tudo quanto é lado. Precisa parar com isso, precisa parar com isso, precisa atender o povo, ouvir mais as pessoas, ouvir quem colocou, né, as autoridades, né, tanto vereadores como prefeitos lá, né? Se o cidadão está lá é porque o povo colocou. Sérgio Aparecido Gonzalez, um abraço. Aparecida, volta para mim, ô José. Isso, deixa eu ver aqui. A dona Aparecida e as árvores do São Joaquim, dona Aparecida. Já foi feito o pedido aí, né, dona Aparecida? Aguarde aí, dona Aparecida. Claudinei, bom dia! Bom dia, bom dia! Várias luzes queimadas na Teodoro Bataglia, Jardim Santa Alice e também na Rua Profeta Isaías, no Rochelle. Pessoal, em relação a lâmpadas queimadas, é muito importante até vocês ligarem e fazerem a reclamação para constar um protocolo, tá? O protocolo é de extrema importância, né? De extrema importância para vocês. O Anderson tá aí, é isso? O Anderson, vamos chamar ele? Atenção, você quer cuidar da sua saúde? Cuide da sua saúde. Saúde sempre em primeiro lugar. Nós comentamos aqui até, inclusive, no jornal. Saúde vem sempre em primeiro lugar. Você que sofre com dores nas pernas, né? Você que sofre com ansiedade. Minha gente, o Anderson vai trazer um recado importante e vai passar um telefone para você ligar
já e mudar de vida. Isso, né, Edson? Nilson, eu tenho uma dica especial para você que sofre com má circulação, dores nas pernas, inchaço de pernas e pés. Fez o exame do colesterol, deu lá em cima, precisa controlar o colesterol. A pressão está muito alta, está com dificuldade, então você vai ligar agora 0800-942-0455. O número está aparecendo aqui, ó, 0800-942-0455. Vai pedir o seu V500, o puro extrato da semente de uva, que também ajuda no controle da glicemia. Para você que é diabético, tem inchaço de pernas e pés, aquelas rachaduras nos pés, no calcanhar, às vezes você não consegue fazer uma caminhada, não consegue fazer uma atividade física, está ganhando peso muito rápido, liga lá, conheça o V500, o puro extrato da semente de uva. Se falar que está ouvindo no seu programa, Nilson, compra 2 potes, leva mais 2 potes de presente. São 4 meses de tratamento para você revolucionar a sua saúde e a sua qualidade de vida. O V500. Anotou o telefone? 0800-942-0455. Comprou 2 potes, leva mais 2 potes de presente. Não perde essa oportunidade, não. Liga lá. 0800-942-0455. Obrigado, Anderson. Divide a tela para mim, Josué. O visor está aqui, por favor. Cadê o comentário do pessoal? Deixa eu ver se eu não esqueci de ninguém. O pessoal está interagindo. Quero agradecer aqui. Sobe e volta para mim. Isso, perfeito. Maravilha. A Shirley Romualdo falando, ligaram na CPFL e eles vêm trocar. Ô Shirley, não é mais responsabilidade. Nós estamos falando aqui das lâmpadas, né? Não é de responsabilidade mais da CPFL, é de responsabilidade da prefeitura, do município. Então, por isso que tem que ligar naquele número, 3455-8101, tá bom? Volta para mim, volta lá os recadinhos, isso. Eu olho para baixo porque tem um visor aqui, viu, gente? Toda vez que eu olho assim para baixo, que eu tenho uma tela enorme aqui, então é... Qualquer dia nós vamos fazer uma reportagem aqui para mostrar, né, os bastidores aqui do Jornal da TV SB Notícias. Vocês estão me mandando embora? Eu tô falante hoje, é isso? Tô falante? É que hoje é sexta-feira, meu. É, acabou então. Então acabou, amanhã a gente volta. Amanhã não, segunda-feira. Um ótimo, excelente final de semana para você. Fiquem todos com Deus. Olha, eu tô parecendo quem? Ah, é o Trali, é isso? O repórter, apresentador lá. Mas fiquem todos com Deus, use máscara, pelo amor de Deus, evite aglomerações, vamos cuidar, logo vai acabar, vai passar essa tempestade e nós vamos voltar à nossa normalidade, tá bom? Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, pessoal!